mudou a vida dele. Claro, que nem erva mate que está aqui. Não, é sério. Ele foi preso por atentado. Eita, mas o que o REC tem a ver com isso? Bom, depois me pediu pra pagar. Não tema, a asa noturna está aqui. Vai pra trás de alguma coisa. Yeah.
descargas para a torre GCN. Temos relatos de descargas elétricas. Prossigam com cuidado. Vigilante no sistema! Mata ele! Não deixe ele subir! A gente está quase acabando! Isso aí. Sabem que não precisam brigar, né? Devem gostar de apanhar. Cuidado, herói! Já se não me pegar, a gente se surpreende! Thank you.
Nunca imaginei que um vigilante me ajudaria. Valeu. Só fazendo o que posso. Parece que a corte pegou o Hendrix. Houve relatos de uma gangue em ação. Com sorte, é o Hendrix. Chamando policiais do Centro de Pesquisas Navais de Gotham. Ah, olha, gente da corte. Devo ter achado a festa.